Um temporal havia destruído a cobertura do principal viveiro do Instituto Água e Terra na linha Independência. Em junho, o IAT firmou uma parceria com a Tradição para recuperar o viveiro e reformar e ampliar esta casa. Investimentos ao todo de R$ 210 mil. Reais. A primeira etapa da cobertura do viveiro já foi concluída. A obra foi entregue no dia da árvore. Com a estufa coberta, vai aumentar a produção de mudas. Parte vai para a cooperativa que vai repassá-las para os cooperados. Foi a primeira parceria desta natureza do IAT com a iniciativa privada em todo o Paraná. Para a cooperativa, a ação vem ao encontro do espírito cooperativo. A cooperativa tem as ações pensadas em ISG, né, que são as questões sociais, ambientais e de governança. A cooperativa leva isso como uma premissa e mediante essa questão a gente procurou então o IAT para afindar essa parceria, né, onde envolveria estar fazendo ações junto ao viveiro para que a gente tivesse a ascensão na questão da produção de mudas, fazendo um desenvolvimento ambiental é, geral. Nós vamos começar a pegar essas mudas e distribuir para o nosso cooperado, conscientizando o nosso cooperado onde ele tem que preservar as nascentes, as cabeceiras de rio, os córregos, as propriedades. A segunda etapa, reforma e ampliação da casa, começa nos próximos dias. Vai deixar de ser casa para guarda-parque e se tornar um centro de exposição e educação ambiental. Ela vai receber a estrutura agora de educação ambiental. Então vai ter um mini auditório, vai ter espaço para exposições itinerantes e permanentes, né? Banheiros adaptados também a, a, a toda a parte de acessibilidade, rampas, né? Então ela vai ser toda reformada, né? E, e ampliada.